Se você procura espaço, um apartamento pronto para morar, de frente para o mar, assiste esse vídeo até o final, que esse apartamento é para você. Meu nome é Bruna Eleutério, seja bem-vindo a mais um tour. Hoje eu estou aqui na Barra Norte de Balneário Camboriú, pertinho da Roda Gigante, para te apresentar um apartamento no edifício Metrópolis. Super amplo, com 315 metros quadrados de área privativa, todo mobiliado e decorado. Pronto para você usar com a família. Seja bem-vindo! O apartamento possui duas entradas, uma social e outra de serviço. E logo que entramos, já temos a visão de um amplo living todo integrado e uma bela vista para o mar. Na entrada temos o lavabo com essa linda pedra translúcida, que eu sou apaixonada. Em seguida, a sala de TV com esse sofá enorme que cabe a família inteira. E esse painel com a TV que acompanha todo o sofá. O apartamento está lindo demais, com uma decoração moderna, bem estilo praia, com tons claros e amadeirado. Seguindo o living, temos essa mesa de jantar com 8 lugares, com um lustre e aparador todo espelhado com detalhe de revestimento em cada lado. Aqui, se você quiser mais privacidade para cozinhar ou enquanto estiver jantando, pode fechar essa porta parcial ou totalmente, separando os dois ambientes. Esse espaço da ilha está incrível. Ao mesmo tempo que você cozinha, consegue interagir com todos os seus convidados. E a bancada, com a mesa em continuação, atende várias pessoas. Imagine tomar o café da manhã daqui, assistindo o nascer do sol. A parte da cozinha também está completa, com geladeira, forno, micro-ondas, coifa, cooktop, cervejeira e espaço para a máquina de lavar. Como vocês podem ver, o apartamento é realmente amplo. São 315 metros quadrados de área privativa e, além de todo o conforto aqui dentro, o condomínio ainda oferece área de lazer completa com uma bela piscina de frente para o mar. Indo para o lado leste da área íntima, temos 3 suítes bem espaçosas e quero destacar essa super suíte master. Tudo isso aqui faz parte dessa suíte. Aqui na primeira porta tem o closet, que é desejado pela mulherada. Logo na segunda porta tem o banheiro, com 2 cubas, banheira de hidromassagem, bem espaçoso. E por fim, o espaço da cama, com toda essa área de circulação e essa belíssima vista para o mar. Para o outro lado, ainda na área íntima, temos a sala de TV mais reservada, bem aconchegante, a quarta suíte, também bem ampla, e mais uma cozinha de apoio ao lado da lavanderia. Se você gostou, agende uma visita. Eu vou deixar o meu contato aqui na descrição do vídeo e não esqueça de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Até a próxima!